Fala galera, tudo bem com vocês? Seja bem-vindo ao canal Gessimário. E galera, hoje é dia do sorte online. Eu já estou aqui no site e eu vou fazer o jogo da Mega da Virada, tá? Tá chegando aí a edição especial. E toda vez que tem uma edição especial, eu trago aqui no meu canal. E galera, aproveitando enquanto eu abro aqui, vou mostrar aí muitos comentários nos outros vídeos. A galera tá querendo saber como que faz para resgatar o prêmio aqui, caso ganhe? E como sabe se onde que o prêmio fica se ganhar? Então, rapidinho para vocês, eu estou usando o site, mas no app seria a mesma coisa, tá? A diferença é que no app, vocês lá no celular, vocês vão ter que entrar nas três barrinhas que ficam mais ou menos aqui no canto superior esquerdo e clicar. E aqui no site, você já vê que no seu nome já aparece aqui, ó. Tá vendo, galera, as opções que tem aqui, ó? Se você vir aqui em apostas, você vai ver todas as suas apostas que você já fez. Aqui os cartões, que a galera também perguntou como que faz aí para poder estar adicionando o cartão. Você pode adicionar aqui, ou você pode adicionar o cartão na hora de efetivar a compra, tá? Na hora de realizar o pagamento da compra. E para resgatar um prêmio, galera, vamos simular aqui rapidinho. Eu tenho um saldo de 2,26. Esse saldo aqui não dá para poder fazer o resgate, tá? Tem um valor mínimo. Então, ele tá abaixo, mas aí vocês vão clicar aqui, ó, resgatar o prêmio. Vai abrir a outra aba aqui, ó, de resgatar o seu prêmio. Aí ele tá falando que a taxa, a galera também perguntou, se cobra uma taxa. O site não cobra taxa, tá, galera? O site aqui, o Sorte Online, não cobra. Essa taxa aqui é do banco, 3,50, vem, 3,50 é nada, bem baratinho. E aí você vai clicar aqui que vocês querem resgatar o prêmio. Clicou, vai vir para a nova aba. Aí ele está dizendo aqui, ó, que o seu saldo de prêmio para resgate precisa ser superior à taxa de resgate. Ou seja, então o valor mínimo teria que ser aqui 3,51. Aí eu ia resgatar um centavo, né? É só exemplo, tá, galera? Então, acima de 3,50, você já dá para resgatar o prêmio, tá? Aqui não deu porque o meu valor aqui está bem baixo e tem que ser acima da taxa, que a taxa do banco vai ter que ser cobrada, então faz sentido. E é isso aí, galera. Assim que você tiver o saldo, clicar em resgatar. Todo esse valor aqui você vai digitar os dados do banco onde você quer resgatar e é só aguardar a transferência bancária aí, que é de 1 ou 2 dias úteis. Se eu não me engano, até menos. Beleza? Aí você pode usar seu saldo como quiser. Aí saca, transfere, dá para os amigos, compra presente. E é tudo de forma online, tá? Então vamos voltar lá pro jogo. Hoje eu vou fazer a Mega Sena da Virada. Como eu sempre falo, fazer jogo aqui, galera, é super fácil mesmo, tá? Não tem complicação. Você vai escolher a loteria que você quer. Aqui já tá, ó, Mega da Virada. É só clicar aí em cima, que já vai abrir. E lembrando, galera, aqui no meu canal, eu só faço jogos, só mostro aqui como é a facilidade, como o site é bom, né? Eu gosto muito desse site. Eu não prometo ganhar igual o site, repetindo aqui, porque senão no comentário, chove os comentários aí, os pessoal: ah, mas eu joguei, eu usei o site e não ganhei, eu fiz aposta não sei quantos e não ganhei. Pois é, a probabilidade de ganhar aqui é bem melhor do que no convencional, tá? Mas há uma probabilidade, você pode ganhar ou não. Não é garantido. As apostas são bem mais baratas, em bolões. Se você for jogar um jogo unitário, o valor não compensa muito, que é o mesmo valor da loteria convencionais. Então o foco seria bolões, tá? E aqui estamos, galera. Isso. Já estou dentro aqui dos bolões da Mega da Virada. A estimativa de prêmio até agora está 300 milhões. É um prêmio ótimo, né? Quem é que não quer esse prêmio aí? E vai aí, galera. Corre nos comentários aí. Se você chegou aqui no vídeo, corre nos comentários e fala aí o que você faria com um prêmio de 300 milhões de reais aí da Mega Virada. Vamos interagir aí no canal, tá? Compartilha esse vídeo, já deixa seu like. Se não for inscrito, se inscreva no canal. Deixa sugestões de vídeo. Se vocês quiserem fazer um palpite para mim estar jogando aqui, galera, deixa aí nos comentários, tá? Deixa um palpite de jogo. Ah, faz uma média com esse número, faz uma lota fácil com esses números aqui, faz a sequência. Ah, eu joguei,
essa semana aí num tal grupo, joga aí também, beleza? Ou joga nesse tal grupo para ver se é bom. Eu faço aqui para vocês, tá? Eu tô fazendo um jogo uma vez por semana, uma vez por mês, mas eu quero trazer mais vídeos do Sorte Online aqui para a galera, que é um vídeo diferente, como muitos já comentaram, que o vídeo aqui é diferente, mas porém é divertido, é legal, é explicativo. Isso aí, galera. O meu jogo hoje, eu vou escolher uma aposta aqui razoável, porque eu vou fazer umas três apostas até o sorteio, tá? E tem aposta de vários os valores, ó. De 1.000, de 3.500 até R$ 10. Você escolhe aí o valor que você quer. Como eu já falei, jogar em loteria ou qualquer tipo de jogo, não é só sorte, é probabilidade. Então você pode ganhar com cartão, você pode ganhar com milhões de cartões. Tanto faz, o que eu falei aqui, ó, R$ 10, ó. Vou ver o que que esse jogo aqui tá prometendo, né? Só clicar nesse maiszinho aqui. Duas apostas. Ele tá fazendo duas apostas com oito dezenas. Ó, é seis o normal, tem duas dezenas a mais. Eu vou jogar esse aqui no carrinho. Gostei. Vou jogar lá no carrinho esse aqui, galera. E vou ver outro, tá? Como tá barato, vamos lá. Pronto, já foi lá pro carrinho, já tá salvado o jogo. Vamos ver mais aqui, galera. Eu tinha vontade de fazer um jogo como desse aqui, ó. Se vocês deixar muito like aí, compartilhar esse vídeo e nós chegar na meta aí de 100 mil views, 100 mil visualizações, ou então 50 mil likes, eu vou fazer, galera, um jogo mais ou menos aí, ó, desse valor aqui, ó, de 1.500 a R$ 2.000, tá? Aqui no Sorte Online. Mas vai depender de vocês, deixar seu like, compartilhar o vídeo, deixar seus comentários aí, e muito like, tá? Se chegar em 100 mil visualizações desse vídeo, eu vou fazer uma aposta aqui pra galera de R$ 2.000. E vamos ver o que que vai dar. É uma curiosidade, eu acho que poucas pessoas fazem isso aqui. E vamos lá escolher outro jogo. Deixa eu ver rapidinho para o vídeo não ficar muito longo. Rapidinho aqui, deixa eu ver. Ela apostou muito boa. Deixa eu ver o que que esse aqui está dando aqui. Só uma cota de 50 que você já foi comprada. Então, muita gente já escolheu. Vou ver esse aqui se é bom. Opa, esse aqui melhorou. São 5 jogos com 10 dezenas. Aí, galera, esse aqui confunde muita galera, tá? Tem uma galera aí perguntando sobre isso aqui, ó. Eu vou explicar rapidinho. Isso aqui eles estão falando que são 5 jogos com 10 dezenas, fechando a quadra. Se você for contar aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, tá? Ele tá falando que são 5 jogos com 10 dezenas. Mas o primeiro jogo, de cada 10 dezenas, ele escolheu só 6, deixando 4 de lado e fechou sem aposta, tá? Usando esses 5 jogos aqui de 10 dezenas. Não é que são 5 apostas com 10 dezenas, tá, galera? Pra você não confundir. Tem que prestar muita atenção nesses numerados aqui, ó. Porque a galera tá falando aí que o site dá coisa errada, que o site promete uma coisa é outra, o jogo eles não estão entendendo, que é isso, que é isso aqui outro. Falando rapidinho para você, mas se tiver dúvida, deixa aí nos comentários que eu respondo com muito carinho. Aqui nesse jogo aqui ele tá falando que são 5 jogos, ó. Você pode conferir aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5 jogos. E tem 10 números cada jogo desse. Dentro desses 5 jogos com esses 10 números, ele fez sem aposta com 6 números cada. Tá vendo, galera? Então o que vale é esse aqui, ó. Tá? O efetivo é esse aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Se respondi, deixa aquele like, deixa os comentários. Se ficou com dúvida, comente aí, galera. E vamos seguindo aqui para o vídeo não ficar muito longo. Vou fechar esse jogo aqui que eu não gostei dele. E eu vou fechar a minha aposta aqui. Vou lá pro carrinho. Beleza? Finalizar meu carrinho aqui para fechar esse vídeo de hoje. E vão apostando aí.
Aqui, galera, já chegou aqui na aba de pagamento. Nessa aba aqui, se você não tiver nenhum cartão adicionado, aqui vocês vão adicionar um, tá? É só clicar na forma de pagamento aqui, ó, cartão de crédito e adicionar o cartão que vocês têm aí para pagar. Como eu já tenho aqui três cartões adicionados, eu vou escolher um e vou pagar. Só clicar finalizar, meu cartão, os dados já tá ali já. De boa, vai dar a mensagem aqui. E eu já estou participando aí da loteria da Mega da Virada, concorrendo a 300 milhões de reais. Se eu ganhar, eu vou fazer uma surpresa, já prometi. Toda vez que eu faço o jogo aqui, eu prometo uma surpresa para a galera inscrita aqui do canal. E é isso. Chegou a mensagem aqui. Foi feito com sucesso. E já estou participando mesmo. E é isso aí, galera. Vou ficando por aqui. Espero vocês no próximo vídeo. Não esqueça de dar o joinha, deixar os comentários, compartilhar esse vídeo e deixar sugestões de vídeo aí. Quem quiser pode deixar também uma dica de jogo, um palpite aí para me estar fazendo. E eu espero vocês no próximo vídeo e sorte para todos nós. Fui!